Bem, pessoal, vamos de X Infinity a XS, que é o token de governança desse DeFi game X Infinity. é esse candle aqui, gente, esquisitão aqui do dia 13 de novembro, que ficou com um pavio bem protuberante, o pavio superior e o pavio inferior também rasgando aqui de cima para baixo a base da canaleta virtual de baixa, foi confirmado pela própria Binance que houve um hackeamento das chaves de API que permitem que terceiros Abram operações diretamente na, na plataforma Binance de cada usuário. É, as chaves de API, o, compartilhadas no Três Comas, que é uma plataforma de negociações automatizadas, foram hackeadas de alguns usuários e isso aqui gerou esse pump. né E agora é um novo método de hackeamento. Os hackers estão roubando as chaves de API que permitem a abertura de, de transações à revelia. Das instruções iniciais dos usuários e criando aqui é, movimentos artificiais né com as chaves de API. E foi isso que aconteceu. O próprio CZ da Binance confirmou que esse Kandle esquisitão aqui foi o roubo de chaves de API compartilhadas no Três Comas, que é uma plataforma de negociação automatizada. E ele é, inclusive, quem é, configurou chave de API e compartilhou no 3 Comas tem que resetar e, e criar novas chaves. Mas enfim. É, tirando esse quinto esquisitão aqui do dia 13, é, o X-Infinity está é, acumulando, migrou para a banda superior do canal de Keltner, ameaçou entrar na nuvem. Agora as três linhas ficaram agressivamente apontadas para cima. Na projeção, a nebulosidade avermelhada perdeu espessura de uma forma bem intensa já já isso aqui deve criar uma bela nebulosidade verdeada ou seja o prognóstico é positivo se a gente superar a nuvem no patamar de 10 e 30 10 40 vai estressar a linha superior em 1150 e eventualmente até a aresta superior dessa canaleta virtual de baixa aqui na projeção para revogar essa canaleta virtual de baixa teria que romper essa longa ltb aqui né teria que passar Forte do patamar de 17 para aí sim conseguir se livrar dessa prisão que virou essa canaleta virtual de baixa. O que o ex Infinity continua fundamentalmente inquestionável, eles agora estão promovendo uma atualização. O XCore, Core que vai aumentar as funcionalidades de queima do token de governança. A AXS. Quem quiser saber sobre, tudo sobre o X Core é só assistir o vídeo. É, com o link do vídeo na descrição abaixo, que dá conta de toda essa atualização do x -Core, foi feito pelo meu filho. Tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu volto com Binance Coin, vou fazer XTZ também. E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.